Então, pessoal, boa tarde. Vamos começar então a nossa palestra de hoje. Gostaria de dar as boas-vindas para todo mundo. Gostaria de falar que esse daqui então vai ser o nosso nossa inauguração da série de seminários em inteligência artificial aqui da Unicinos. E para inaugurar essa série, a gente vai ter uma palestra hoje do Dr. Marcelo Prates, e ele vai falar sobre o estado da arte de Deep Learning em 2020. O Marcelo Prates é pesquisador, tá, do Samsung Research Brasil. Vou ler rapidamente aqui o short bio dele. Então, o Marcelo Prates é bacharel e doutor em computação, com ênfase em machine learning, ambos pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Pesquisa dele inclui computação social e humana, ética da inteligência artificial, em particular viés de máquina, e computação neurosimbólica, com foco em graph neural networks. O Marcelo tem experiência profissional na área de Data Science, tendo trabalhado como cientista de dados na Poatec, e também hoje ele trabalha como pesquisador de inteligência artificial no Samsung Research Brasil. Ele também tem experiência em educação popular, atuando desde 2018 como professor de matemática no cursinho popular, o NGEP, que é a Organização Popular para Educação Popular. Exatamente. Então, é uma grande honra ter aqui o Marcelo hoje. Marcelo, eu vou só compartilhar aqui a tua tela. Deixa eu só ver se eu consigo fazer isso adequadamente. Bom, tu tá aparecendo aqui em parte. Se tu quiser, tu pode já compartilhar a tua tela. Por enquanto, teu microfone está no mute. E assim que tu fizer o compartilhamento, eu já coloco a tua imagem, certo? Deixa eu só fazer um pequeno ajuste. Eu vou deixar sem a tua imagem aparecendo para que a gente consiga visualizar um pouco melhor os teus slides, tá? Certo, a princípio já está online. Então é isso. Marcelo, muito obrigado por aceitar fazer parte desse momento especial para nós. E vai ser extremamente importante saber um pouco desses assuntos que tu vai falar para nós. E a gente fica muito feliz de ter você aqui conosco hoje. Então vou te passar a palavra. E a qualquer momento, se tiver qualquer dúvida, basta falar comigo que eu vou estar aqui disponível também. Vou deixar meu microfone no mute enquanto isso. E, pessoal, para os que já estão online, enfim, alguns vão entrar um pouquinho depois, talvez ainda, a gente já deixou aberto aqui o espaço para perguntas ali eu imagino que apareça na direita para vocês ali, tá? Então, vocês podem começar a colocar suas perguntas ali conforme elas vão surgindo. E eu faço o um processo de mediação aqui e, na base do possível, eu posso até ir antecipando as perguntas para o Marcelo, tá? Mas, caso contrário, as perguntas vão ser lidas no final da apresentação, onde vocês terão, então, as respostas aí para as dúvidas de vocês, certo? Marcelo, te passo a palavra agora. E, mais uma vez, muito obrigado por participar desse momento conosco. Certo, muito obrigado também pelo convite. Acho que vai ser bem legal conversar com vocês. E então, né, como o Gabriel falou, né, vou falar um pouquinho sobre, né, uma pequena apresentação sobre o estado da arte de Deep Learning 2020, né? Então, o que eu pretendo abordar aqui são algumas das ideias que estão em alta e quais são os highlights da área em 2020 e 2019, principalmente. E eu vou fazer isso numa ordem não muito linear, assim. Eu vou tentar passar por vários assuntos que têm relação entre si, e abrir vários ganchos. Então, bom, o Gabriel já me apresentou, né? Eu sou doutor em computação pela UFRGS, e atualmente estou trabalhando como pesquisador de IA na Samsung Research. E então, né, um pouquinho do outline, né? Como que a gente vai falar hoje, né? Eu vou começar introduzindo, falando de frameworks, linguagens e ferramentas, e depois eu vou passar para o estado da arte de Deep Learning, puxando em três tópicos, quatro tópicos principais, né, que é a visão computacional, processamento de linguagem natural, um pouquinho sobre Deep Learning relacional, que é uma área nova, e um pouquinho de teoria também. Antes de começar a apresentação propriamente dita, eu queria passar algumas dicas, né, que eu acho que são válidas para quem está começando, né? A primeira e uma das mais importantes é, se vocês não têm, eu sugiro que vocês criem uma conta no Twitter e que vocês deem follow nos pesquisadores de Deep Learning, de inteligência artificial. Isso é bem importante porque Deep Learning é uma área em constante evolução, a velocidade é muito alta, e é difícil de acompanhar a área usando os métodos tradicionais, né?
Então, o meio onde se discute Deep Learning hoje em dia é o Twitter, né? E se você seguir os pesquisadores importantes, vocês vão ter acesso aos artigos, às referências dos artigos, enquanto a pesquisa acontece. Então, eu acho isso bem importante, né? Isso aqui é uma lista, esse mosaico é uma lista que eu fiz, que não é exaustiva, mas seria legal vocês já começarem dando follow nesses aqui. E eu recomendo também que vocês, conforme essas pessoas aqui, elas dão bastante retweet em artigos, né, de outros cientistas, e eu recomendo que vocês considerem dar follow nos perfis que postarem os artigos que vocês acham interessante, né, e tentar expandir cada vez mais essa rede, né, de pesquisadores que vocês seguem. Segunda dica, acho que quase tão importante quanto a do Twitter, é deem follow no canal do Yannick Kushner. Esse cara, ele faz vídeos que são reviews de artigos de Deep Learning, e ele é realmente muito bom, assim, ele tem um poder explicativo de síntese muito bom, e ele é muito rápido, assim, às vezes sai um artigo e no mesmo dia ele já tem vídeo, né? E eu recomendo bastante que, se vocês têm algum artigo para ler, procurem no canal dele antes para ver se ele não fez uma review do artigo. Se o artigo for importante, ele vai ter feito. E vale muito a pena assistir o vídeo dele antes de ler o artigo em si, né? Porque ele vai simplificar bastante coisa, né? Então, né, sempre vale a pena assistir os vídeos dele antes. Outra dica que acho que é bem importante é o Papers with Code, que é uma plataforma que organiza as tarefas, né, os problemas de pesquisa de deep learning, de maneira hierárquica, né? Então tem visão computacional, processamento de linguagem natural. Dentro dessas áreas tem tarefas, dentro das tarefas tem subtarefas, e dentro das subtarefas tem vários eles mantêm tabelas com o leaderboard do estado da arte para cada tarefa, para cada dataset. E nessas tabelas tu consegue acessar o artigo, né? Tu consegue acessar o PDF do artigo e tu consegue acessar também o repositório GitHub com código, né? Então acho que isso é bem legal para quem está procurando um problema de pesquisa e para quem está procurando resolver algum problema que já, né, foi resolvido na literatura e está procurando modelos pré-treinados ou alguma coisa assim, né? E daí agora partindo para a palestra propriamente dita, né? Começando pelos frameworks, né? Então, a gente tem um zoológico assim, crescente de frameworks hoje em dia, com uma competição maior entre o TensorFlow e o PyTorch, que são os mais usados. Mas eu vou tentar passar um pouquinho por todos eles. Antes de entrar propriamente nos frameworks, queria só dar uma palavrinha sobre o que é Deep Learning. Algumas pessoas gostam de chamar de Differentiable Programming, né, programação diferencial também. E isso já vai ficar claro por que que eu estou falando disso na sessão de frameworks. Mas basicamente, Deep Learning, enquanto Deep Learning no passado era mais parecido assim com, especifica uma rede completamente conectada com três camadas, alguma coisa assim, ela é uma área que, conforme ela evoluiu, as arquiteturas foram se tornando mais ricas, né? Então, hoje em dia tem muita coisa que não é mais a maior parte das coisas não é redes densas, não são MLPs, né? São arquiteturas muito específicas para resolver problemas específicos. E hoje em dia, o código ele parece cada vez mais com programação tradicional, que tu tem laços, tu tem condições, etc. Só que é um código diferente no sentido de que ele especifica parâmetros e tu pode treinar esses parâmetros, né? Então é basicamente isso, né? A função dos frameworks é basicamente a gente vai treinar esses programas parametrizáveis usando descidas de gradiente, né? Então a gente precisa conseguir calcular as derivadas desses programas da função de loss, vai ter uma função de erro que vai medir o quão certo os outputs do seu programa estão. E a gente quer conseguir calcular a derivada dessa função de loss para qualquer parâmetro do teu modelo, né? Os frameworks entram aí, né? Eles são bibliotecas que calculam essas derivadas para ti.
né? Então, eu só queria fazer essa clarificação antes, porque a maneira que os frameworks calculam essas derivadas pode ser um pouquinho diferente, isso que eu diferi que diferencia uns dos outros. O Carpathia, que é um pesquisador que hoje está trabalhando na Tesla e é um cara realmente muito legal assim de vocês seguirem, sugiro vocês seguirem ele no Twitter, sugiro vocês olharem o blog dele, sugiro vocês olharem em particular esse aqui é o Recipe for Training Neural Networks, que é bem bom para quem está começando. Esse cara ele define deep learning como software 2.0, né? Então, ele faz uma distinção entre o que existia antes, que é software 1.0, que seria tu escreve um programa que resolve o problema que tu está querendo resolver. E ele faz uma distinção entre isso e deep learning, que seria tu especifica um programa que tem algumas lacunas que, mediante treinamento, vai resolver o problema que tu quer, né? Então, acho que isso ajuda um pouco a clarificar o que eu estava querendo falar antes. Aí, agora, começando com o framework mais popular, que é o TensorFlow, né? E o Keras, já vou explicar qual é a diferença entre os dois. O TensorFlow ele faz o que eu defini ali antes, né? Ele é o backbone, ele é o básico, né? Ele faz o básico que tu precisa para deep learning, que é ele calcula backpropagation, né? Que é o algoritmo que calcula essas derivadas para tu poder fazer descida de gradiente, e ele tem funções auxiliares que implementam a descida de gradiente para ti, porque tem várias maneiras diferentes de fazer descida de gradiente, com vários tricks, etc. E além disso, ele tem funções auxiliares que te permite definir as camadas básicas, né? Camada densa, camada convolucional, LSTM, etc. Então, é meio que o pacote completo, né? Tudo que tu precisa para fazer deep learning. Ele tem uma particularidade que é que a gente diz o deep learning, o TensorFlow especifica um grafo de computação estático. O que é um grafo de computação? É aquele teu programa diferenciável que a gente estava falando antes, né? A tua rede neural ele vai ser representado por um grafo de computações, e o TensorFlow ele gera esse grafo de maneira estática. E eu acho que a melhor analogia que eu posso fazer é entre a distinção entre uma linguagem compilada e uma linguagem interpretada, uma linguagem dinâmica, né? O objeto que representa o teu programa diferenciável no TensorFlow, ele vai ser uma coisa estática e com flexibilidade um pouco menor do que alguns outros frameworks, né? E daí, o que que o Keras, qual é o nicho ecológico que o Keras ocupa? Né, o slogan dele é que ele é uma API que foi desenvolvida para humanos, não para máquinas, e isso fala muito sobre qual é o problema que ele está tentando resolver. O fato é que o TensorFlow ele é de muito baixo nível, né? Então, muitas vezes fica difícil, fica trabalhoso, e às vezes fica meio chato de escrever tudo em código TensorFlow. O que o Keras faz é que ele abstrai o código TensorFlow e ele cria vários wrappers que te ajudam a fazer coisas, né, código boilerplate, basicamente, né? Então, ele tem wrappers para preparação dos dados, para treinamento, né, enquanto o TensorFlow tu vai ter que construir o modelo camada a camada. O Keras ele tem algumas funções auxiliares que constrói uma MLP para ti, etc. E o Keras ele deu tão certo que o TensorFlow 2.0 incorporou o Keras, né? Então, o TensorFlow 2.0 e o Keras são meio que uma coisa só, né? A Keras está dentro do TensorFlow 2.0. Sugiro bastante vocês seguirem o François Cholet, que é o criador do Keras, ele seguido dá dicas sobre o uso da ferramenta, e sugiro vocês seguirem mesmo que vocês não usem TensorFlow, porque ele, além de ser o criador do Keras, ele é um pesquisador e ele tem opiniões e pesquisa bastante interessante que vale a pena seguir. E o último comentário, o TensorFlow ele é da Google, né? Ele foi desenvolvido dentro do Google AI. E esse é um ponto importante porque vocês vão ver que existem algumas disputas dentro de deep learning hoje em dia, né? Uma delas é TensorFlow versus PyTorch, que se resume a Google versus Facebook. Então, os prós e contras do TensorFlow. Primeiro, o pró é que ele é eficiente, né? Mais eficiente que o PyTorch, por enquanto. Tem o TensorBoard, que é uma ferramenta bem legal para vocês verem o treinamento enquanto ele acontece, né, dos modelos. Tem o Keras,
Tem um ponto que é bem importante, que é que o TensorFlow é o padrão da indústria, né? Então, se vocês quiserem colocar coisas em produção, TensorFlow é a melhor opção. PyTorch não é tão fácil assim de fazer. Ele tem suporte amplo, e já existia há mais tempo. Tem o TensorFlow Serving, que é uma plataforma, né, que facilita tu servir modelos treinados no TensorFlow. Mas eu descobri recentemente que o PyTorch também tem isso. Aliás, eles recém lançaram esse ano. E tem uma coisa que também é bem importante, que é o TensorFlow para JavaScript, né? JavaScript é uma linguagem bastante ubíqua, então é legal que a gente tenha um framework que é interoperável com ela. E daí tem os contras, né? Tem esses dois aqui que pode parecer um contrassenso, né? O fato de que é baixo nível e paradigma funcional. Mas é isso mesmo. O TensorFlow, ele é baixo nível, porque as coisas que tu vai fazer vai ser muitas vezes no nível quase da multiplicação das matrizes. Mas a maneira que ele constrói o grafo é num paradigma funcional, no sentido de que é difícil ou impossível, pelo menos no TensorFlow 1, tu escrever código imperativo, tipo escrever um laço for. Se tu quiser fazer no TensorFlow 1 um laço for, tu vai ter que chamar uma função do TensorFlow que constrói um laço for a partir da função que seria o corpo do for, do número de iterações, etc. Então, como tu especificaria um laço for numa linguagem paradigma funcional, né? E eu gosto muito de programação funcional, mas eu acho que isso pontua contra o TensorFlow, porque muitas vezes em deep learning tu vai querer fazer coisas que o algoritmo é imperativo, né? Então isso acaba limitando. Outro ponto negativo são as mensagens de erro do TensorFlow, que são meio crípticas. É bem difícil, comparado com o PyTorch, eu considero mais difícil de ler. E tem o ponto de que o TensorFlow 2.0, ele se propõe a resolver problemas do TensorFlow original, mas ele sacrifica eficiência para fazer isso, né? Então, eu ouvi falar que o TensorFlow 2.0, quando tu usa ele num modo meio parecido com o PyTorch, na prática o PyTorch é mais eficiente. E daí, agora entrando em PyTorch, né? PyTorch ocupa o mesmo nicho ecológico que o TensorFlow, ele é o backbone, com a diferença de que o grafo dele é dinâmico e o paradigma é mais imperativo, né? Ele é bem mais interoperável com o código Python. Então, tu pode especificar um laço for, um laço while, um if, etc., que funciona normal. Né, tu pode escrever código que parece que é código Python, e ele consegue calcular, de certa forma, as derivadas desse código, né? Diferentemente do TensorFlow. E daí tem a FastAI, que é uma biblioteca que é parecida com o Keras, né? Então, eles são wrappers que removem código boilerplate do PyTorch. E é interessante que eles têm, eles, além de ser uma biblioteca, eles são uma entidade que oferece cursos para promover o ensino de deep learning, usando a biblioteca deles, né? E eles são bem legais os cursos, recomendo que vocês olhem. E é legal também que o FastAI, a biblioteca incorpora boas práticas experimentais nos wrappers. Então, é muito difícil, tem muito conhecimento que tu tem que adquirir para saber todos os truquezinhos experimentais que tu tem que fazer uma rede funcionar bem, né? Quando tu coloca essas práticas experimentais por default nos wrappers, fica fácil para quem está começando de ir tentando, ligando e desligando esses botõezinhos até o negócio dar certo, e quando der certo, daí tu pode aprender, né, como é que funciona aquela técnica ali, né? Ao invés de aprender tudo do zero. Então, é uma abordagem top-down, né, para o desenvolvimento de deep learning. Aí tem o PyTorch Lightning, que é bem parecido com o FastAI, ocupa o mesmo papel, é o que eu uso, né? Nada muito a falar além disso. E aí, aqui os prós e contras, né? Prós, né, eu colocaria que é o paradigma imperativo, né? Ele tem um paradigma que é mais imperativo, mas também tem coisas funcionais, né? Então é meio que o melhor dos dois mundos. O PyTorch, ele é nativamente paralelo, que é algo que não pode dizer sobre o TensorFlow, pelo menos a primeira versão. O nível é um pouco mais alto, e daí tem o ponto de que o PyTorch, ele é o padrão da academia, enquanto o TensorFlow é o padrão da indústria, né? Então, se tu estiver escrevendo papers e tal, vale mais a pena fazer em PyTorch, porque é a linguagem que o pessoal da academia se comunica, né? Contras, ele é menos eficiente que o TensorFlow e mais difícil de colocar em produção. Então, vocês vão ver que tem esse contraste entre indústria e academia com PyTorch e Facebook e
aliás, com TensorFlow e PyTorch. Daí tem Swift for TensorFlow, que é uma reimplementação do TensorFlow para a linguagem Swift. Eu não usei, mas pelas propriedades eu sei que é bem legal. Principalmente porque ele implementa um negócio que eles chamam de First Class Differentiable Programming, que significa que essa biblioteca ela te permite calcular as derivadas diretamente no código Swift, né? Então, ele atua junto com o compilador do Swift para calcular, e isso te dá muita flexibilidade, né? É interoperabilidade total entre o TensorFlow e o Swift, né? E ele também é interoperável com Python, pelo que eu ouvi falar. Por ser implementado zero, ele é mais eficiente do que o TensorFlow 2.0, por exemplo. E daí tem o JAX, que é uma, por enquanto, é uma biblioteca experimental. Eu coloquei aqui que é como se fosse um PyTorch menos menos, no sentido de que ele é parecido com o PyTorch na sintaxe, no fato de que ele é imperativo, etc., como se fosse um PyTorch da Google, mas ele não tem, ele não se propõe a ser um framework de deep learning, ele é um framework de differentiable programming, né? Então, ele te permite calcular derivadas em cima do código Python que tu escreve, mas ele não tem, até onde eu sei, ele não tem funções auxiliares para especificar camadas de redes neurais. Ainda está em desenvolvimento, né? Está num estágio bem inicial. Eu sugiro, se vocês se interessaram, seguir a Ferial, que é uma pesquisadora que eu acho que é da DeepMind, que ela está oferecendo um curso de Reinforcement Learning em JAX, se eu não me engano, né? Então, é a melhor referência que eu tenho para aprender JAX. E daí, um negócio que eu me interessa bastante, eu ainda não cheguei a programar em Flux, mas me interessa bastante, que é Deep Learning Julia, né? Julia, não sei se vocês conhecem, mas é uma linguagem que é bastante popular em computação científica, né? E ela tem várias vantagens, né? Ela é totalmente escrita em Julia, e o motor de diferenciação automática que ela usa, né, que é para calcular as derivadas, que é o Zygote, que a gente vai entrar depois, ele atua direto junto com o compilador de Julia, assim como o de Swift, né? Então é First Class Differentiable Programming, né? Qual é a vantagem de ter First Class Differentiable Programming, que no caso de Julia chama de End-to-End Automatic Differentiation, mas é a mesma coisa. A vantagem é que se tu, como ele compila código Julia nativo, se tu tiver uma biblioteca de escrita em Julia, que, por exemplo, uma biblioteca de rendering, que é diferenciável por natureza, tu acaba ganhando a possibilidade de calcular as derivadas em cima dessa biblioteca. Então, qualquer biblioteca que tu escreve em Julia, que pode ser diferenciável, acaba sendo de graça, né? Se tu tiver um framework desse tipo. Então, é bem legal. Então, eu falei um pouquinho sobre as linguagens, né? A linguagem disparado, que é mais usada, é Python, né? Para desenvolvimento de deep learning. Swift, por causa do Swift for TensorFlow. Tem JavaScript, por causa do TensorFlow para JavaScript. Tem TensorFlow para C++ também, mas as pessoas muitas vezes programam, fazem desenvolvimento em Python e depois passam, suportam os códigos para o modelo treinado para C++. O pessoal de estatística usa mais o R, tem o pessoal mais de processamento de sinais que usa o Matemática ou o MATLAB, e tem uma comunidade que está se criando em torno de Julia também, né? Essas são as principais linguagens. Tem ferramentas, que eu acho que é um tópico bem interessante, né? Quais são as ferramentas que vale a pena usar para o desenvolvimento de Deep Learning. A primeira, mais importante, são os notebooks Jupyter, né? Não sei se vocês conhecem, mas Jupyter basicamente é a consolidação de um sonho antigo da computação, que é Literate Programming, né? Que é a ideia de escrever código que é legível para seres humanos. Uma coisa que fica meio que no... uma mistura de um artigo científico com um código, né? Então, vai ter, os comentários vão explicar exatamente como é que as coisas funcionam, vai ter figuras no meio e tal, e é bem isso que o Jupyter faz. Ele é como se fosse um arquivo Markdown, só que ele tem células de código que tu pode rodar, tu pode colocar figuras, pode colocar texto, tu pode colocar coisas interativas, pode colocar plots. Então, é uma maneira bem boa de tu tornar o teu código reprodutivo, né? Ou o teu artigo.
reprodutivo. E tem o Colab, que é uma plataforma da Google, que basicamente são os Jupyter Notebooks rodando nos servidores da Google, né? O legal disso é que ele tem um environment próprio, né? Que quando tu abre um Colab Notebook, ele tem um environment no qual tu pode instalar programas, bibliotecas, etc. Tu pode baixar, fazer clone de repositórios do GitHub, etc. E ele roda nos servidores da Google, tu pode usar CPU, GPU e TPU, né? Que é Tensor Processing Units que a Google oferece para ti, de graça, né? Então, é bem bom se tu não tiver um computador muito bom, alguma coisa assim. E é perfeito para compartilhar código, né? Inclusive, o pessoal usa direto esse botãozinho aqui, Open in Colab. Tu vai lá, tu coloca no teu repositório GitHub, Open in Colab, e o cara clica e abre direto um notebook do Colab e o cara pode rodar automaticamente sem fazer nenhum setup, né? Então, é muito bom para tornar o teu código reprodutível. E eu recomendo usar. Eu tenho VS Code, para quem usa VS Code, sugiro instalar a extensão Python da Microsoft. E para quem já tem instalada e não sabe, essa extensão Python, ela te permite abrir e editar notebooks do Jupyter dentro do VS Code. Então, isso é bem legal, né? Abrir arquivos com a extensão do Jupyter Notebook, né, que é o IPyNB, mas também ele te permite fazer um negócio que eu acho muito útil, que é transformar trechos de arquivos de Python em células Jupyter. Então, se tu colocar jogo da velha %% antes de um trecho de código, vira uma célula Jupyter e tu pode rodar ela, né? Aí depois tu apaga, se tu, né, não quiser usar como notebook, né, só para fazer teste ali no meio do código. Bem útil. E agora entrando mesmo no estado da arte, né, falar um pouquinho sobre as principais áreas de pesquisa, principalmente visão computacional e processamento de linguagem natural, né. Eu também pontuei aqui aprendizado por reforço, mas eu não vou entrar muito no tópico porque não é a minha área. Vou falar um pouquinho sobre aprendizado relacional ou simbólico, que é a minha área, e um pouquinho sobre AutoML e depois teoria, né. Mas já adianto que não vai ser muito linear a ordem que eu vou falar, vou abrir uns parênteses no meio porque tem muita inter-relação entre os assuntos. Então, só um pequeno comentário antes, né? Eu acho que a gente está vivendo um momento muito interessante para se estudar Deep Learning, para se interessar por Deep Learning, porque a gente está vivendo um ponto de inflexão em que Deep Learning está explodindo para várias áreas, né? Para várias áreas das ciências físicas, das ciências sociais, várias áreas da matemática. Então, eu acho que está se consolidando o que faz um tempo que eu imagino que vai se consolidar no futuro, que é Deep Learning vai ser o cálculo do futuro, né? Cálculo é um negócio que o cara faz engenharia, faz matemática, faz ciência da computação, faz biologia. Todo mundo aprende cálculo porque é uma ferramenta muito útil para todas as ciências exatas, né? Deep Learning está se transformando nisso, né? Então, você está vendo Deep Learning indo para linguística, para neurociência, para física, química, etc. Então, acho que é um momento bem, bem excitante assim, para se interessar por Deep Learning. Começando por visão computacional, né? Por que que a gente começa por visão computacional? Porque ela tem importância histórica em ter sido o primeiro killer app de Deep Learning, né? Por muito tempo, Deep Learning foi desconsiderado, assim, na inteligência artificial, né? O pessoal não acreditava que tinha potencial. Quem mostrou que tinha potencial, claro que foi um esforço colaborativo de várias pessoas, mas o ponto de inflexão foi esse paper aqui, que tem essa competição, que é chamada de ImageNet Competition, né? Que ImageNet é uma competição e ao mesmo tempo é um dataset. É um dataset de milhões de imagens. Cada imagem tem uma categoria associada a ela e é um problema de classificação de imagens, né? Então, é uma competição para ver quem consegue classificar melhor, com mais acurácia, o dataset do ImageNet. E esse pessoal mostrou que redes convolucionais tinham ampla vantagem em cima das outras técnicas, né? Então, eles venceram a competição de 2012 com uma taxa de erro 10% menor do que o segundo colocado, né? Isso é bastante coisa, né? A partir daí, o pessoal começou a prestar atenção em Deep Learning e começou a testar Deep Learning em outras coisas, principalmente em visão no começo, né? Foi visão que puxou Deep Learning, né? Hoje a gente usa para outras coisas, mas foi visão principalmente que puxou Deep Learning no começo. Enfim,
Esse cara aqui, que é um é um coautor do artigo, eu recomendo vocês seguirem no Twitter, né? Eu estou tentando, sempre que possível, mencionar as contas de Twitter das pessoas relacionadas com os trabalhos, porque esse cara dos três, ele é o que mais twitta. Os outros dois não twittam muito, eu acho que o primeiro nem tem Twitter. E ele ainda é super relevante, né? Ele é o cofundador da OpenAI, né? E está trabalhando em vários artigos interessantes, que inclusive a gente vai comentar no, no, nos próximos slides. Daí, sobre o problema de classificação, tá? Tem algumas pessoas que gostam de dizer que classificação está resolvido, né? Quer dizer, né, não precisamos mais nos preocupar com isso. Eu discordo fortemente, eu acho que ainda tem muito trabalho a ser feito, mas o que que essas pessoas estão querendo dizer? Estão querendo dizer que o benchmark de classificação, o que foi por muito tempo o benchmark de classificação, que é a ImageNet, está próximo de ser resolvido com 100% de acurácia, né? Eu acho que isso fala mais sobre o quão limitado é o ImageNet enquanto benchmark do que sobre o quanto a gente está próximo de resolver. Mas, né, esse aqui é o gráfico da acurácia ao longo do tempo no ImageNet. Mas, enfim, se tu quiser dizer que o problema de classificação está resolvido, tu vai ter que fazer a concessão de que ele está resolvido com um número bem expressivo de bugs, né? E eu vou falar um pouquinho sobre quais são esses bugs. Antes de falar sobre os bugs, eu queria mostrar realmente o ponto de sofisticação que a gente tem hoje em dia. Tipo, isso aqui foi uma célula que eu fiz rapidão no Colab. Só para mostrar o quão fácil é tu pegar uma imagem e classificar ela sem ter que treinar o modelo, né? O Torch, assim, o PyTorch, assim como o TensorFlow e outras bibliotecas, ele tem uma coleção de modelos pré-treinados que tu pode acessar facilmente, né? Então aqui eu só peguei um modelo pré-treinado, baixei uma imagem da Wikipedia e ele classificou como baleia, sabe? Então, Deep Learning é assim, né? Conforme os problemas vão sendo resolvidos, eles vão deixando um legado de código e de modelos pré-treinados que vai ficando cada vez mais fácil de acessar, né? E com visão, principalmente classificação, a gente já passou desse ponto de disponibilidade há bastante tempo, né? Primeiro problema, viés, tá? Isso aqui é um teste que eu fiz, se não me engano, na ferramenta de classificação da Amazon. E o que que é? São duas fotos de vacas, né? Na esquerda, a vaca está num campo com grama, e ele classifica como vaca. E na direita, a vaca está na praia, e ele não encontra, não tem vaca nas opções aqui, né? Ele, claro, classifica que tem praia, tem água, tem areia, mas é como se ele não enxergasse a vaca, né? Como se estivesse invisível para ele. Por que que acontece isso? Porque existe uma correlação muito forte nos datasets de treinamento entre vacas e grama, né? A maior parte das fotos elas estão na grama, né? E os modelos de deep learning, redes convolucionais que a gente tem hoje em dia, e a maior parte de deep learning hoje em dia, eles são modelos que eles são treinados para identificar correlações entre os inputs e os outputs, né? Não para identificar relações de causa e efeito entre os inputs e os outputs. Então, se existir uma correlação, mesmo que seja espúria, como é o caso da grama, os modelos vão acabar reforçando isso, né? E não é só com o caso da grama, né? Por exemplo, se tu pegar uma foto de um caminhão e colocar numa ferramenta dessas, e tu, de repente, girar o caminhão de cabeça para baixo, provavelmente ele vai errar, né? Porque tem um viés não só com relação à grama, mas também tem um viés com relação às orientações que as fotos costumam ter nos datasets. Tem poucas fotos de caminhões virados de cabeça para baixo, mas não deixa de ser um caminhão, se for esse o caso, né? Então isso é um problema bem relevante, assim, né? Que ainda não está resolvido. Técnicas para tentar resolver, mitigar esse problema. Eu selecionei três. Uma é data augmentation. O que é data augmentation? É tu pegar as tuas imagens, né, pensando no exemplo da rotação. Pega as imagens do teu dataset, que tu sabe que vão ter uma orientação específica, e rotaciona elas aleatoriamente para remover essa correlação, para apagar, mitigar isso. Tu pode fazer isso com vários tipos de transformação diferente, né? Tu poderia tentar pensar em transformações que adicionam ruído,
que giram a foto, que fazem um crop na foto, que fazem uma escala na foto, né? Vários tipos de transformações que são irrelevantes para o problema, vale a pena tu fazer para né, mostrar para o modelo que tu está treinando que aquilo ali não é relevante. Outra coisa que é bastante interessante, daí bem mais sofisticada, são modelos causais, né? Que são modelos que tentam capturar relações de causa e efeito, né? E naturalmente resolver, descartar correlações espúrias. Para quem se interessa por isso, eu recomendo o The Book of Why, do Pearl, que é recipiente do Turing Award, né? Ele tem toda uma luta, assim, que ele está travando para que a área de Deep Learning implemente causalidade, né? Tá, né? Tentando trazer interesse para essa área. E um terceiro tópico, que acho que é o menos investigado dos três, é invariância, né? Eu mencionei o problema da rotação, e é um problema que não existiria se a gente conseguisse treinar um modelo que é naturalmente invariante a rotação. O que é invariante? Que é um modelo que dá a mesma resposta para a mesma imagem, independentemente do ângulo que tu rotaciona ela, né? Esse tipo de modelo, ele né, descartaria o problema da rotação, por exemplo. E a alternativa que tem sido proposta pelo Geoffrey Hinton, que é um dos recipientes do Turing Award de Deep Learning, que aconteceu em 2018, é um negócio que ele chama de Capsule Networks, que é uma alternativa às redes convolucionais que se propõe a fazer o que ele chama de computação gráfica ao contrário, né? Para quem fez computação gráfica, né, como é que funciona? Para tu gerar uma imagem que é composta de pixels, tu pega objetos e tu aplica transformações nesses objetos, né, rotação, escala, translação, e tu vai compondo uma cena a partir disso, né? O que ele se propõe a fazer é o contrário, pegar uma imagem como entrada, composta de pixels, e identificar quais são as transformações que foram aplicadas aos objetos e quais são os objetos, e fazer esse processo inverso. E a partir desse processo, como tu vai estar identificando quais são as transformações, o modelo seria naturalmente invariante a rotação, a escala e qualquer transformação geométrica. Mas não despertou tanta atenção essa ideia das Capsule Networks. Tem, se eu não me engano, dois artigos do Hinton e não muita coisa tem sido pesquisada a respeito. Outro problema é data hunger, né? Que é o fato de que esses modelos, pelo menos os mais antigos, eles foram treinados em datasets com muitas e muitas imagens e por algum tempo, era necessário ter datasets muito grandes para treinar os modelos de deep learning. É uma coisa que é ruim, obviamente, porque às vezes tu não tem muita imagem no teu dataset, é caro, né? Criar datasets grandes é caro, e é caro em termos de tempo de computação também. Né? E daí tem três fics que eu elenquei aqui, não é uma lista exaustiva, né? Mas o primeiro é Transfer Learning, que é basicamente, são técnicas que te permitem pegar um modelo que já foi treinado para resolver uma determinada tarefa, e fazer um fine tuning nele para resolver uma segunda tarefa, né? Que é uma coisa que funciona muito bem. E tem também few shot learning e semi supervised learning, que eu vou discutir melhor nos próximos slides. Né, então, transfer learning, como eu falei, né? Dá para pensar como fine tuning. O legal disso é que os modelos de deep learning, eles são extremamente modulares, tá? Uma coisa que para quem está começando não é muito óbvio, mas tu pode muito facilmente pegar um modelo de deep learning que foi treinado e arrancar um pedaço dele e conectar um pedaço de outro modelo ou conectar um pedaço que tu está definindo novo, treinar só uma parte, né, fixar os parâmetros das camadas iniciais e treinar só os últimos, etc. Então é bem maleável e o pessoal se aproveita bastante dessa flexibilidade. E, né, então, isso é um ponto que possibilita o transfer learning. Um outro é o fato de que, se tu tem um task, né, um problema que é parecido, vale a pena tu reaproveitar os parâmetros de um problema pré-treinado, porque vai ter muita intersecção entre as subtarefas que
os modelos vão resolver, né? Então, por exemplo, se tu tem um modelo que está treinado para classificar animais e tu quer treinar um modelo para classificar peixes, tem muita coisa nos padrões das imagens que o primeiro modelo vai capturar que tu vai poder reaproveitar para o segundo, né? Então, por que não aproveitar isso? E daí, né, o terceiro tópico, que é o SEMAI ou Self-Supervised Learning, é uma área bem interessante, uma ideia bem interessante em Deep Learning, e é uma ideia que tem sido propagandeada por um outro cara que também é recipiente do Turing Awards de Deep Learning de 2018, que é o Yann LeCun. E ele tem defendido bastante que a área tem que se voltar para. Tem que sair um pouco do vício de aprendizado supervisionado, né? Que é o que é aprendizado supervisionado, só para quem não sabe, né? É quando tu tem os inputs e os outputs para os problemas e tu treina um mapeamento entre os inputs e os outputs, né? Então, o LeCun tem essa frase, mantra que ele criou, que é a revolução, né? A próxima revolução em Deep Learning não vai ser supervisionada, né? Então, tentando defender a ideia de Self-Supervised Learning, que eu vou explicar no próximo slide o que significa. Por que que é uma ideia tão legal, né? O Self-Supervised Learning? O que que ele se propõe a fazer? Né? Ele se propõe a reconhecer que as imagens em si, para entrar no tópico de imagem, mas não é específico de imagem, as imagens em si, mesmo que tu não tenha um label, se tu tem um conjunto muito grande de imagens, mesmo que tu não tenha um label, as imagens em si elas já são muito ricas em conteúdo e tu pode usar esse conteúdo para fazer treinamento, né? Pensa, por exemplo, nesse exemplo aqui do Pikachu, em que tu obstrui ou remove um pedaço da imagem e tu treina uma rede para reconstruir o que tu apagou. Se tu conseguir treinar uma rede para fazer essa reconstrução, para fazer reconstrução num dataset de imagens, se a rede conseguir fazer uma reconstrução fidedigna, ela vai ter aprendido alguma coisa sobre a natureza das imagens, né? Por exemplo, ela teria que reconstituir o olho aqui, né? Para reconstituir o olho, ela vai ter que entender mais ou menos como é que funciona, que tipo de imagens tem no dataset, e vai ter que criar nas camadas internas dela o que a gente chama de representação, né? Ela vai mapear imagens para representações vetoriais contínuas, que vão ter valor semântico associado, né? O que significa que se tu tem uma imagem de um leão e uma imagem de um leopardo, e tu coloca as duas numa rede, provavelmente elas vão ativar padrões semelhantes de neurônios dentro da rede, né? Então, tu consegue fazer isso mesmo sem os labels, e depois que tu tiver uma rede que tem toda essa riqueza semântica dentro dela, tu pode usar ela para resolver algum problema específico, e fazer um fine tuning num número bem menor de exemplos, né? Então tem muito poder que tu pode extrair de aprendizado autossupervisionado. E isso pode parecer meio abstrato no momento, mas tem esse artigo aqui que eu acho bem legal que saiu esse ano, que é Aprendendo a Classificar Imagens Sem Labels, que os caras eles basicamente treinam uma rede para fazer classificação de imagens sem ter nenhum label, né? E o primeiro, tem um pipeline de vários passos que eles usam, mas o primeiro passo que eles fazem é justamente eles pegam um dataset de imagens e eles aplicam várias transformações numa mesma imagem, tipo rotação, escala, crop, etc., né? Várias perturbações nas imagens, e eles treinam a rede para pegar todas as variações da mesma imagem transformada e mapear para o mesmo ponto no espaço hiperdimensional, né? Então, isso é aprendizado autossupervisionado, né? Tu usa a própria imagem para treinar um modelo. Um exemplo que eu acho que fica mais concreto de self-supervised learning é o DODIFY. Não sei se vocês conhecem, mas ele é uma ferramenta que está disponível no MyHeritage in Color, que é um site que tu pode ir lá e colocar uma foto preto e branco e ele vai colorir ela para ti. E, inclusive, eu tenho um post no Medium, se vocês quiserem ver que eu aplico esse algoritmo em imagens antigas de Porto Alegre, da década de 30 até a década de 70. Ele funciona bastante bem. E como é que ele foi treinado? De uma maneira muito simples. O cara pegou um monte de foto colorida, tirou a cor e treinou a rede para fazer a transformação da foto preto e branco para foto colorida, né? Então, às vezes, não fica claro para a gente que a gente
que a gente não precisa dos labels, né? Às vezes a gente já tem a informação completa e a gente pode remover um pedaço dessa informação que talvez a gente não tenha para alguns outros exemplos e a gente treina a transformação em si. Outro exemplo bem parecido é para super resolution, né? Então, né, a tarefa de aumentar a resolução de uma foto, né? Tem um aplicativo de celular que vocês podem baixar, também é de graça. Que o cara fez foi basicamente isso, ele pegou imagens em alta resolução, reduziu a resolução e treinou uma rede para fazer a transformação que recupera a resolução a partir da foto em baixa resolução. E um outro exemplo, que é o exemplo mais relevante no momento de self-supervised learning, são modelos de linguagem, né? Então, os modelos de linguagem atuais, né, que estão revolucionando o processamento de linguagem natural, a maneira que eles funcionam é, eles são treinados em sentenças de texto, né? E a maneira que eles são treinados é muito simples. Tu pega a sentença de texto e tu alimenta pro modelo a sentença que eles chamam mascarada, né? Então, tu pega algumas palavras e tu apaga, né? A rede sabe que tem uma palavra ali, mas não sabe qual é. E a tarefa da rede é recuperar, né? Pelo contexto, conseguir entender qual é a palavra que tem ali no meio, né? Pode parecer uma tarefa muito simples, mas com um dataset grande o suficiente, a rede se torna bastante um modelo de linguagem bastante poderoso, que o BERT, né, que é o modelo da Google, ele é usado para fazer transfer learning em um número bem grande de tarefas de processamento de linguagem natural hoje em dia. E daí, um outro problema, né, um outro bug de classificação de imagens é ataques adversários, né? Né, o pessoal descobriu há um tempo já que tu consegue adicionar uma perturbação cuidadosamente criada, né, um ruído cuidadosamente criado em cima de imagens, de modo a avacalhar completamente o potencial de uma rede convolucional de classificar essa imagem, né? E isso é um problema muito grande, porque se a gente quer colocar essas coisas em produção, a gente não pode estar suscetível a esse tipo de erro, né? Né, porque a imagem aqui da direita, por exemplo, é claramente um humano, claramente sabe qual é a classe, mas a rede fica completamente perdida, né? Então, é um problema que precisa ser resolvido. E pode parecer uma coisa meio, assim, vaga, meio abstrata, mas tem vários exemplos de pessoas que conseguiram criar ataques adversários no mundo real, no mundo físico. Inclusive, adesivos que tu cola em placas de trânsito que avacalham completamente os softwares usados por carros autônomos, por exemplo, né? Então, é um problema bastante real e tão real que tu pode comprar camisetas na Amazon que atrapalham sistemas de reconhecimento de face, né? Tu usa uma camiseta dessas e tu diminui a acurácia do sistema de reconhecimento facial. O pessoal usa bastante em Hong Kong isso, né? E daí, né, aproveitando que a gente está falando de ataques adversários, né, entrar no tópico de redes generativas adversárias, que são, né, redes que são construídas em cima desse conceito de treinamento adversário, né, que é basicamente, tu vai treinar uma rede para gerar uma, por exemplo, uma imagem de uma face, e tu vai gerar uma, e vai treinar uma rede para distinguir essa imagem de uma imagem real, né, distinguir imagens artificiais de imagens reais. Tu treina essas duas redes num setup adversário, ou seja, tu treina o gerador para enganar o classificador e o classificador para acertar, e eventualmente o gerador ganha e ele acaba gerando. Para ganhar, ele precisa pagar o preço de gerar imagens fidedignas, né? Então, redes generativas adversárias têm reinado absolutas como modelos generativos de imagens, né? Até 2019, por enquanto, a gente ainda, né, se tu quer gerar imagens fidedignas, tu tem que usar GANs, mas a gente está vendo um ponto de inflexão em 2020, principalmente, que a gente está vendo vários artigos que estão mostrando que tem outras maneiras de gerar imagens fidedignas, que é uma coisa que é muito relevante, porque é um inferno de treinar uma GAN, né? Consome muito recurso computacional, demora para convergir. Então, se existirem maneiras de treinar modelos generativos que não usam treinamento adversário, o pessoal vai usar isso, né? E está começando a se mostrar que dá para fazer. Então, eu tenho algumas outras tasks de visão que eu selecionei, mas eu vou pular porque a gente não está tão bem de tempo. E vamos direto para processamento de linguagem natural, que é um tópico que
É bem interessante porque enquanto a que a gente chama de renascença de deep learning foi movido por visão computacional, agora a gente está vivendo uma renascença de processamento de linguagem natural, né? A partir dos modelos de transformer que eu vou descrever mais adiante, né? Mas é um momento bem legal porque a gente está transicionando em deep learning de uma perspectiva densa para uma perspectiva esparsa, né? Então, quando tu fala de processamento de imagens, né, tu tá falando de imagens são sinais contínuos, né, que a gente discretiza, né? Mas tem vários e vários pixels, né? Enquanto linguagem é uma coisa muito mais discreta, né? Muito mais esparsa, né? Tu tem é uma coisa simbólica, tu tem símbolos conectados numa frase, né? E a gente está começando a mostrar que deep learning é bastante eficiente para essas tarefas simbólicas também, né? Então, mudança de perspectiva bem legal. Então, o que, que são transformers, né? Vamos fazer uma pequena perspectiva histórica, né, de como é que elas surgiram. Linguagem, né, sentenças são sequências, né, são sequências de palavras, né. A abordagem tradicional para trabalhar com sequências em deep learning são redes recorrentes, que é a versão em deep learning de um laço for, né. O problema das redes recorrentes é que elas vão fazer uma mesma operação muitas vezes. E as operações que elas fazem são multiplicação de matrizes. Então, de repente, se tu tiver um número que é um pouquinho maior do que um, esse número vai ser multiplicado, né, por ele mesmo várias vezes, a tendência é que esse número exploda, né? Então, quando tu calcular os gradientes, tu vai ter o que a gente chama de um exploding gradient, né? Que é um gradiente com valores muito grandes que tu não vai conseguir usar para treinar. A mesma coisa para números um pouquinho menores do que um, que ele vai para zero, né? Que é a, né, questão da exponencial. Né? Então, isso acaba criando uma barreira para o que a gente consegue treinar com redes recorrentes, né? O tamanho das sequências que a gente consegue treinar. Veio esse cara aqui, que é o Schmidhuber, que é um pesquisador alemão que vale a pena seguir, ele criou, em resposta a isso, a LSTM, né? Que, não vou entrar nos detalhes, mas é uma maneira de estender um pouco mais, comprar um pouco mais de espaço, né, para o tamanho das sequências. Mas mesmo assim existe uma barreira. E daí o que, que a atenção faz? A atenção compra mais espaço ainda. E qual é a lógica da atenção? O que, que ela faz basicamente? Né? O problema das redes recorrentes, né, LSTM é um tipo de rede recorrente, é que ela vai processar a tua sequência e ela vai manter um vetor de contexto que é como se fosse a memória dela. E ele vai atualizando esse vetor ao longo do tempo. Só que se tu está processando uma sequência de 100 elementos, fica difícil de tu guardar toda a informação que tu precisa dentro daquele vetor. O ideal seria que tu conseguisse olhar para o passado, de repente, sabe? Tu está processando uma palavra e daí tu pensa, não, mas a palavra que eu vi há 50 elementos atrás, ela é relevante para mim agora, né? O que a atenção faz é isso. Ela, basicamente, ela te permite, a cada passo, olhar para todas as palavras que vieram antes e destinar a tua atenção a algumas mais do que outras, né? Então, essa atenção, ela é calculada em real time, né, enquanto está processando a sequência. Os dois modelos principais que são baseados em atenção, né, que são baseados em transformer, a transformer é uma arquitetura baseada em atenção, são o GPT da OpenAI e o BERT da Google, né? Então, existe essa meio que essa disputa. Eles não ocupam exatamente o mesmo nicho ecológico, porque o GPT, ele é mais um gerador de texto, enquanto o BERT, ele é mais um encoder de texto, mas existe meio que essa rivalidade, né? Pelo controle de NLP, assim. No assunto de transformers, de NLP, para quem estiver interessado, eu recomendo muito dar uma olhada no Hugging Face Transformers, que é uma biblioteca, que, assim como eu mostrei antes aquele exemplo em que eu classificava uma imagem de uma baleia pegando um modelo pré-treinado, o Hugging Face Transformers, ele te dá esse poder para processamento de linguagem, né? Então, com poucas linhas de código, tu baixa um modelo pré-treinado e consegue fazer geração de texto automático, encoding de texto, etc. E essa empresa cresceu muito nos últimos anos, né? Acompanhou o crescimento de NLP em Deep Learning, e a missão deles é meio que se tornar o GitHub
de deep learning, né? No sentido de que não é suficiente a gente ter um repositório de código, a gente tem que ter um repositório de modelos pré-treinados. E é isso que eles estão fazendo. Então, atenção, como eu tinha falado antes, tu treinar um modelo para aprender a priorizar segmentos do input, né? De maneira automática. E assim, a gente não está treinando eles de maneira supervisionada, né? Então, o que eu estou querendo dizer é, a gente não diz para o modelo, olha só, nesse exemplo aqui, tu deveria priorizar isso aqui. Não, a gente treina os modelos para aprender um mecanismo de atenção que o modelo considera melhor para resolver a tarefa final. Então, isso fica a cargo dele, né? Para quem se interessa por atenção, e é muito legal se interessar por atenção, porque é um dos conceitos mais revolucionários de deep learning, de redes convolucionais, eu recomendo muito essa palestra do Alex Graves, que é um cara que estava lá no começo, quando o pessoal começou a descobrir os primórdios da atenção, né? Ele conta meio que, ele dá uma perspectiva histórica de como que foi descoberto, eu acho bem legal. E eu recomendo bastante. Então, né, como eu tinha comentado, né, pessoal, assim, realmente bastante relevante de deep learning considera a atenção um game changer, né? Esse aqui é o Benjo, ele é o terceiro dos recipientes do Turing Awards de deep learning de 2018, né? E ele fala aqui sobre como a atenção ele acredita, ele tem todo esse teto de consciência, né, de gerar treinar modelos de deep learning que sejam conscientes, e ele fala sobre como a atenção é importante, né, para o pensamento consciente, porque consciência é priorizar o teu pensamento em algumas coisas, né. Só como a título de exemplo, né, atenção é um game changer, porque assim como redes convolucionais foi, porque redes convolucionais foi um game changer para processamento de sinais, né. Atenção é um game changer para tudo que é simbólico, tudo que é relacional, tudo que é discreto, tudo que é esparso, né? E isso não se resume somente à linguagem, né? Então, tem esse exemplo aqui, que são as pointer networks, que é um modelo baseado em atenção, que foi proposto para resolver problemas de otimização combinatória, né? Problemas de geometria no espaço, tem problema do cacheiro viajante, etc., né? Então não é só linguagem, né? É muito mais do que isso, né? Tudo que é simbólico, esparso, discreto. E puxando o gancho de atenção e de modelos de linguagem, a gente entra nessa área super nova, que é deep learning relacional, que é a área de deep learning que se propõe a resolver problemas que são expressos na linguagem de relações entre objetos com os seus vizinhos, para explicar num termo bem genérico, assim, né? É mais fácil de explicar com exemplos, né? Então, por exemplo, esse aqui é um paper que saiu na Nature ano passado, ou ano retrasado, que é, eles usam deep learning relacional para resolver o problema de predição estrutural de proteínas, né? Para quem não sabe, o que que significa isso? A partir da fórmula química de uma proteína, tu conseguir determinar como é que ela vai se orientar, qual é que vai ser o formato dela no espaço tridimensional. Isso é um problema relacional, porque tem a ver com as relações entre os átomos na molécula, né, e as interações físicas, as forças que estão atuando ali, né. E é um problema difícil, NP-hard, né, muito, que o pessoal custou muito para resolver com técnicas tradicionais. O pessoal conseguiu resultados muito legais com deep learning relacional. Tem esse modelo aqui que gera meshes de polígonos, né? Gera objetos 3D usando um transformer, né? Então ele é relacional porque tem a ver, os vértices têm a ver com as faces, né? Existem relações entre os vértices, as faces e todos os elementos dos objetos. E ele constrói esses objetos como quem construiria uma frase, né? É uma sequência de vértices que vão se conectando. Então, na verdade, tudo isso aqui é linguagem. São linguagens que não são linguagens verbais, né? Não são com palavras, mas é como se fosse uma linguagem de montagem, né? Tem esse artigo aqui também, que é que eles usam transformers, né? Eles usam um modelo de linguagem para resolver o problema de simplificar equações, ou de resolver equações. E esse artigo é muito legal, porque eles treinam o modelo
em equações das mais variadas possíveis, e depois de treinado ele consegue resolver melhor do que os resolvedores exatos, né? Então tem problemas que o matemática e outros resolvedores exatos não conseguem resolver, que ele consegue. E esse aqui, que para mim é o paper do ano, que eu achei fantástico, assim, que é, eles usam um modelo de deep learning relacional para substituir o trabalho de intuição se passa na cabeça de um físico, né? Então, sei lá, o Newton, quando descobriu como é que funcionava a gravitação, ele olhou o movimento dos corpos celestes e ele pensou, tipo, ah, uma fórmula que faz sentido é se for inversamente proporcional ao quadrado da distância, etc. Enfim, é intuição, né? Ele não derivou essa fórmula. E o que esse modelo faz é basicamente isso, né? Então, ele é treinado em simulações de partículas, e eles conseguem treinar um modelo que encontra as equações de movimento desse sistema de partícula de maneira simbólica, né? Então, isso aqui que vocês estão vendo, essas fórmulas, é o output do programa, né? Então, é realmente uma coisa muito sofisticada. E eles usaram isso num problema não resolvido de simulação de matéria escura e tal, eles conseguiram chegar numa fórmula melhor do que as existentes. E daí, por fim, teoria, né? Então, eu queria citar alguns highlights de teoria dos últimos anos. Não necessariamente teoria no sentido de teoremas, mas no sentido de ideias importantes que estão sendo investigadas. Uma delas, talvez a mais importante de todas que eu levantei, é a Lottery Ticket Hypothesis, né? O que que ela se propõe a fazer? Ela mostra, esse artigo mostra, que tu consegue reduzir, tu consegue fazer um pruning nas tuas redes treinadas e reduzir drasticamente o tamanho delas, reduzir pela metade do tamanho, ou sei lá, 90% do tamanho, com um processo muito simples, né? Tu treina uma rede densa e daí tu vai removendo conexões aleatoriamente e tu vai retreinando, né? Então, vai fazendo esse processo iterativamente, né? Até que chega num ponto que tu tem uma sub-rede bem pequena que consome muito menos memória, cabe no celular, né? Que é um problema que a gente tem hoje em dia, né? Como é que tu faz inferência num modelo dispositivo móvel, né? Com deep learning, e tem a mesma acurácia do modelo original, né? Então, isso aqui é bem interessante, e a hipótese que eles levantam é de que as redes densas são mais fáceis de treinar, porque se tu tentar treinar uma rede esparsa, uma rede com uma arquitetura aleatória desde o começo, não vai funcionar, é bem mais difícil, né? A hipótese que eles propõem é que existem algumas arquiteturas que são particularmente boas, né? Algumas sub-redes são muito eficientes. Eles chamam isso de winning tickets, né? E a hipótese deles é de que é mais fácil treinar uma rede densa porque ela contém todos os winning tickets, né? E depois que tu treina ela, tu vai removendo aleatoriamente, tu vai encontrando, vai fazendo um processo vai pulindo, né, a tua rede. Outra coisa que é muito interessante, e eu recomendo seguir o Kwok Lee, que é o grande pesquisador nessa área, é AutoML, que é descobrir automaticamente coisas que os pesquisadores de deep learning têm descoberto na base da intuição, né? Então, descobrir arquiteturas de redes, descobrir camadas, descobrir ativações, descobrir truques experimentais, né? E o laboratório desse cara tem feito bastante pesquisa nessa área, usando algoritmos genéticos, e eles conseguiram recuperar várias técnicas que os pesquisadores sabem que funciona empiricamente, né? Há algum tempo já. Isso é muito legal porque significa que existe convergência, né? Se tanto o algoritmo dele quanto as pessoas pensaram na mesma coisa, provavelmente é uma ideia boa, né? E daí tem o conceito de self-training também, que é bem interessante, que não é a mesma coisa que self-supervised learning, né? Mas o conceito de self-training é, por exemplo, tu treina um modelo de classificação de imagens num dataset, né? Daí tu tem um classificador com uma certa acurácia, e aí depois tu quer treinar um modelo num dataset muito maior, para o qual tu não tem labels, não tem as categorias das imagens. Esses caras mostraram que tu consegue pegar o modelo treinado original e usar ele no dataset de imagens total, para o qual tu não tem labels, para gerar pseudo-labels, né? Então, não é um label de fato, tu não sabe se aquela é a resposta correta, mas tu acha que é mais ou menos válida porque o modelo foi bem treinado. E daí tu usa esses pseudo-labels para treinar um novo modelo maior. E eles mostraram que isso funciona muito bem, né?
Então, é self-training porque tu mesmo gera os labels, né? Então, é bem interessante. Tem vídeos do Yannick sobre esses dois artigos aqui. Recomendo vocês assistirem. Bem legal. E, de novo, do laboratório do Coqueline. E as equações... Esse aqui eu não vou entrar. Não vale a pena, não está muito bem de tempo. E um outro tópico interessante que é, além de backpropagation, né? Porque a técnica tradicional para treinar redes neurais é, como eu falei antes, né? Todo aquele papo de diferenciabilidade, de calcular as derivadas, etc. Mas a gente não acredita, não tem nenhuma evidência de que o cérebro calcula derivadas, né? Então, tem muita gente defendendo que a gente deveria pesquisar coisas técnicas para treinar redes neurais que vão além de backpropagation, né? E tem esse artigo aqui bem interessante que os caras descobriram regras para recuperar os pesos de um cérebro de um robozinho desses. Né, imagina que tu tem um robozinho treinado, consegue caminhar e de repente tu apaga a metade do cérebro dele, né? Eles conseguiram descobrir regras que recuperam os pesos, né? Então é uma coisa que lembra alguma coisa que se sabe de neurociência que é sobre a plasticidade do cérebro, né? Tipo, tem casos de crianças de 4 anos de idade que perdem 40% do cérebro e vivem uma vida adulta normal, porque o cérebro, nos estágios iniciais da vida da criança, ele é muito plástico e ele consegue se readaptar, né? Então, isso aqui é um trabalho inicial bem interessante que não usa backpropagation para recuperar os pesos, né? Então, transcendendo um pouco essa pira diferenciável. E daí aqui, por fim, meu último comentário, deixei para o final porque, né, queria ser bem direto com relação a isso, o que usar em cada caso, né? Porque tem um monte de nomes e técnicas diferentes, né, dentro de deep learning, às vezes as coisas diferentes de organizar na tua cabeça, para que serve cada abordagem. Então, tentar explicar de maneira bem sucinta, né? Se tu tiver as features, né, os inputs, os labels, que são os outputs, e uma maneira de medir o quão bem tu tá indo, que é uma função de loss bem definida, é a abordagem clássica, aprendizado supervisionado. Um exemplo disso é a classificação de imagens no ImageNet, né? Tu tem o input, que é a imagem, tu tem o output, que é a classe, e é fácil de medir se tu acertou ou não, né? Se tu tiver poucos labels, né? Tu tem bastante features, mas tem poucos labels. Daí vale a pena usar semi-supervised learning ou self-supervised learning ou few-shot learning. Né? Few-shot learning não cheguei a discutir, mas os outros dois sim. Um exemplo seria a classificação de nodos numa rede de colaboração de artigos, né? Imagina que tu tem uma rede gigantesca de artigos onde os É um grafo, né, onde as arestas são coautoria e tu quer descobrir qual é a categoria de algum artigo para o qual tu não tem um label, né, ou um conjunto de artigos para o qual tu não tem um label e tu tem os labels dos outros, né. Tu pode pegar esse grafo enorme, tu pode alimentar no modelo de deep learning, o que tem label vai com label, o que não tem label vai sem label e daí tu vai criar representações para todos os nodos e a partir da representação do nodo que não tem label tu pega e prediz o label, né. Esse seria um exemplo. Se tu tem sequências, de maneira geral, tu vai usar uma coisa que é self-supervised, né? Por exemplo, geração de texto, como eu tinha comentado antes, é self-supervised, né? Tu vai, de modo geral, tu vai ter uma sentença, tu vai pegar a primeira metade dessa sentença, alimentar para a rede e vai pedir para ela decodificar, né? Predizer o resto da sentença, né? Então, essa é self-supervised, né? Se tu tiver uma loss desconhecida, que é um cenário bem estranho, mas acontece. Por exemplo, se tu quiser gerar faces, né? Um modelo que gera imagens de faces. Não existe uma função de loss que tu consiga especificar simplesmente que diz o quão parecida uma imagem é com uma face, né? Nesse caso, tu vai usar uma GAN, porque a rede discriminante da GAN, ela é uma função de loss que tu está treinando, né? Basicamente, tu vai treinar uma gigantesca função de loss. Se tu não tiver labels, tu vai ter que usar uma abordagem não supervisionada, por exemplo, um autoencoder, né? Que tu vai, por exemplo, se tu quiser, tipo, tirar o ruído de imagens, tu pode pegar várias imagens sem ruído e alimentar para uma rede que comprime a imagem numa representação pequena e depois descomprime.
E daí tu pode usar ela para tirar o ruído de imagens, porque se ela só foi treinada com imagens sem ruído, se tu alimentar uma imagem com ruído, ela vai gerar a representação sem ruído dessa imagem, né? Isso tu faz sem nenhum label. E daí se tu tiver que interagir de alguma maneira com o ambiente, né? Por exemplo, se estiver treinando um robô, né, que vai ter que fazer movimentos, levantar copo, de repente pode quebrar o copo, sujar o chão, etc. Daí tu vai ter que usar reinforcement learning. Não consegue fazer isso com deep learning tradicional. Outro caso que é menos óbvio, o pessoal sabe menos que dá para usar, mas se tu tiver um problema que ele é bem parecido com deep learning, tu quer treinar uma rede convolucional para fazer alguma coisa, etc. Mas a função de loss não é diferenciável. Não consegue calcular a derivada da função de loss. Nesses casos, tu pode usar reinforcement learning, tu pode usar policy gradients, né? Que é uma maneira de, ao invés de calcular a derivada da função de loss, que tu não consegue, tu amostra várias soluções do teu modelo e calcula a derivada da média do erro de todas essas amostras, né? Então, ainda dá para fazer, não desistam, né? Se a função de loss não for diferenciável. E daí, se tu tiver poucos exemplos, né, como a gente tinha comentado antes, dá para usar transfer learning, né? Pegando aquele mesmo exemplo de classificação de espécies de peixes, né? Tu pode pegar uma rede pré-treinada no ImageNet, classifica animais, e tu faz um fine tuning nela para classificar peixes, né? Então, né, um pequeno crash course aqui nos tipos de abordagem que tu pode usar e exemplos. E da minha parte é basicamente isso. Estourei um pouquinho o tempo, mas acontece. E se tiverem perguntas, ficarei contente de responder. Certo. Marcelo, muitíssimo obrigado pela palestra. Eu achei super interessante as dicas que tu deu. Inclusive para mim, tá? Tem várias coisas aqui que eu anotei para eu mesmo fazer e seguir depois. A gente passou um pouquinho do tempo, tá? Mas eu acho que a gente tem tempo para algumas perguntas aqui. Eu vou ler, Marcelo, de repente, algumas das perguntas que surgiram aqui, tá? E tem mais algumas minhas também, que eu acho que a gente pode expandir mais alguns pontos daí. O Marco perguntou se você entende que trabalhar na língua portuguesa, no caso do Brasil, ainda está muito aquém da língua inglesa, ou, no caso contrário, se as novas técnicas conseguem ir além desse problema. Eu entendo que está bastante aquém. Isso é um problema que tem sido bastante discutido na comunidade profissional de linguagem natural, e dá para ver que a perspectiva está mudando. O pessoal já identificou isso como um problema, e provavelmente em 2021 vai ter múltiplas discussões sobre isso, porque a área evolui muito rápido, mas se consolidou a visão de que é preciso fazer pesquisa de processamento de linguagem natural em línguas além do inglês. Hoje em dia é bastante difícil, né, de tu encontrar modelos treinados em línguas que não são inglês. Tem alguma coisa para espanhol. Tem um modelo de linguagem treinado para português que eu não tenho de cabeça o nome do cara, mas é um pesquisador da Universidade de Brasília que fez. Posso passar através do Gabriel a referência para vocês, né, mas é um modelo do GPT-2, que foi treinado, foi feito um fine tuning do modelo de inglês para português, né? Não é tão bom quanto o modelo de inglês, né? Porque foi muito menos tempo de treinamento, mas já dá para fazer alguma coisa em cima dele. Legal, ótimo. Tem uma outra pergunta aqui do Denis. Ele está perguntando que configuração de PC, CPU, GPU seria bom para implementar essas redes em PyTorch. Olha, depende bastante, assim, né? Eu acho que de maneira geral, hoje em dia, tu tendo acesso ao Colab, eu diria que não vale tanto a pena tu investir numa configuração de hardware específica para rodar modelos no teu computador, né? Vai ser mais barato tu pagar uma assinatura do Colab, que tem a versão paga, né? E tu vai conseguir acessar hardware muito melhor por um preço mais acessível, né? E porque tem uma questão de escala muito grande, né? Que é, bom, o meu notebook ele tem uma GPU e tal, que dá para o gasto, dá para fazer alguma coisa. Mas se tu quiser fazer uma coisa realmente grande assim, ou até às vezes nem tão grande assim, tu vai precisar de uma arquitetura
que foge do limite do que tu consegue pagar. Então, eu não iria por esse lado, sabe? Eu apostaria em plataformas como o Collab, tem da Amazon também, etc. Ah, concordo totalmente. Acho que tira vamos dizer, uma camada de complexidade das nossas mãos, assim, pelo menos para a maioria das tarefas, né? Total. Tem mais uma pergunta aqui. Bom, essa aqui é uma pergunta que eu vou fazer em conjunto com uma das outras que eu tinha de reserva aqui. O João perguntou qual que é a forma de começar, a melhor forma de começar a aprender a construir modelos de deep learning, se é utilizando Kaggle ou algum outro, e eu pergunto em conjunto com isso, tá? Qual que seria o framework que tu sugere para quem está começando, entre todos os que tu comentou? Bom, a primeira pergunta é um pouco mais difícil de responder do que a segunda, porque tem várias alternativas, né? Eu acho que o curso do Fast AI eu acho bem legal, mas eu também não sou uma pessoa muito de curso, não tenho muita paciência, né? Eu acho que o Kaggle é uma alternativa bem legal, assim, sabe? Para tu colocar a mão na massa imediatamente. Né? Mas é sempre bom ter as referências, né? Tem o livro clássico, aquele de Deep Learning do Goodfellow e do Bencho, né? Que é legal, ele tem a base, assim, caso tu tenha dificuldade com os conceitos básicos. Tem um livro que é Dive into Deep Learning, que saiu recentemente, que é do pessoal da Amazon, que é bem legal, ele tem código, né? Que tu consegue acessar na web e tal. Então, com exemplos práticos. Mas eu acho que, assim, a melhor maneira de aprender é misturando teoria e prática, sabe? Tipo, começa com alguma coisa hands-on e meio que on-demand tu vai aprendendo a teoria por trás. Porque se tu tentar começar com a teoria, é uma árvore com fator de branching infinito, assim, sabe? Tu nunca vai saber quando terminar, e quando tu chegar no fim já vai ter mudado completamente. É uma área que evolui muito rápido. Exato. Sobre o framework, bom, eu não sei, eu sou enviesado para falar porque eu não gosto de TensorFlow, né? Eu programei TensorFlow por um tempo e quando eu descobri o PyTorch eu nunca mais voltei. Eu acho que realmente, para quem está começando, o PyTorch é muito mais intuitivo, né, por todos os motivos ali que eu elenquei. Então, eu realmente recomendaria o PyTorch. O TensorFlow, o Swift for TensorFlow, eu acho que é uma boa alternativa também, se tu conhece Swift, eu não conheço, mas me parece que é bem legal o framework deles. Eu indicaria também o Flux, né, de Julia, como uma opção para quem manja de Julia, né? Que é bem fácil de usar também. Mas eu basicamente desrecomendaria o TensorFlow. Tá certo. Até dentro da pergunta que o João tinha feito antes, o Guilherme perguntou quais dos frameworks são mais indicados para trabalhar com processamento paralelizado, seja em CPU ou numa GPU num cluster. Eu acredito que seria o PyTorch, né? O PyTorch ele é nativamente paralelo, né? Eu não sei te dizer exatamente sobre o TensorFlow 2.0. Eu acho que ainda não. Tu ainda tem que especificar umas coisas. Acho que é meio chatinho ainda de programar paralelo no PyTorch. Bom, o JAX ele é nativamente paralelo, mas ele não é um framework completo de deep learning, né? Então, Sim. PyTorch. Tá. A gente está com o tempo bem apertado. Eu vou tentar fazer algumas perguntas, né? Talvez se tu conseguir responder essas daqui mais pontuais, porque senão a gente não vai conseguir responder todas. Tem uma pergunta legal aqui do Cristiano, que tá perguntando, é uma pergunta um pouco mais filosófica, perguntando que revoluções tu prediz que acontecerão nos produtos digitais com essa inflexão da evolução do deep learning? Eu acho que com essa nova onda mais simbólica, a gente vai ver o deep learning dominando um número muito maior de áreas, né? Porque, querendo ou não, processamento de sinais é uma coisa bastante limitada, mas computação simbólica abrange tudo, né? Abrange grafos, abrange linguagem, matemática, física, né? Então, acho que tudo vai ser revolucionado nos próximos 2 anos, assim, né? Bastante coisa. Sim, é interessante. A gente provavelmente vai te convidar para uma nova palestra sobre esses temas também no futuro. Legal. Até aproveitando, o João perguntou se tu vai disponibilizar os slides. De qualquer forma, independente
Marcelo Liberal não, a gente vai ter o vídeo, tá, da apresentação, então acho que lá já dá para consultar tudo. Mas caso, enfim, o Marcelo venha disponibilizar alguns materiais, das referências que ele passou para nós, vocês podem seguir pelo próprio site dele, que está aparecendo aqui na tela para vocês, tá? Eu vou disponibilizar no site, só para avisar. Eu deixo Ah, disponível. vai? Perfeito, perfeito, muito obrigado. O João perguntou também aqui quais habilidades que a indústria busca em profissional para trabalhar com machine learning e deep learning. Acho que o Marcelo é uma ótima pergunta, pessoa para responder isso, já que ele trabalha na Samsung Research. Desculpa, eu não peguei o começo da pergunta. Quais Assim, habilidades? quais habilidades que a indústria busca em um profissional para trabalhar com deep learning? Eu acho que uma coisa que é bastante importante é tu ter alguma experiência acadêmica com deep learning, uma coisa que é bastante valorizado, né? Tipo, hoje em dia tu ter paper publicado é meio que, né, uma coisa bem importante no currículo, né? Que é uma área que tem uma intersecção bastante grande com a academia. Eu acho que esse é o mais importante, assim, mas vale a pena. É bem importante também tu saber programar em TensorFlow e PyTorch, né? Os dois principais. Quer dizer, não, só não vai para entrevista dizendo que tu sabe programar em Flux, que ninguém se importa com isso. E eu acho que uma coisa que é um diferencial bem grande é tu ter, tipo, projetos pessoais no GitHub que tu possa mostrar, né? Se tu não tiver artigos, tiver projetos. Ótimo, perfeito, concordo totalmente com o Marcelo, tá? Siga as dicas dele. Agora, só mais. Bom, tem uma pergunta aqui que eu vou te ajudar, que é alguém perguntou em anônimo se o Colab realmente é bom para rodar modelos grandes e qual que é a diferença, né? Se há muita diferença entre a versão paga e a free. Eu diria que assim, ele é bom sim, principalmente se tu paga, tá? Porque daí tu tem algumas vantagens que a versão free não libera, né, Marcelo? Seria mais ou menos. Essa é uma diferença bem crucial aí quando a gente está trabalhando com modelos grandes, que é a questão da desconexão, Isso. recorrente, né? E também tu não pode deixar rodando por mais de 10 horas, né? Na versão free. Isso, quando são modelos muito grandes, tá, até, às vezes vale mais a pena partir para alguma solução em cloud, mais independente mesmo, né? O próprio Google oferece, a Amazon, a Microsoft, então vocês conseguem deixar ele treinando, controlar a máquina inteira, ficar sem se preocupar, né, com a questão da sessão. E para concluir, vou fazer a última pergunta aqui então, do Antônio, que está perguntando qual é o estado da arte na análise de emoções em textos, tá? Não apenas para polaridade, mas em geral. Eu não sei responder muito bem, que não é foge bastante da minha área, mas certamente é um problema que está longe de ser resolvido ainda, né? Ele está evoluindo, está acompanhando a ritmo acelerado a revolução de processamento de linguagem natural, mas não sei muito bem qual é o estado da arte, mas está bem longe da resolução. Perfeito. Marcelo, acho que a gente chega aqui no fim dessa excelente palestra, tá? Foi um excelente início aí dessa nossa série de seminários em inteligência artificial. Agradeço mais uma vez em nome, não só, enfim, da comissão, mas também da Unicinos, do PPGCA, pela tua participação, tá? Como tu já sabe, depois a gente vai te dar um certificado pela participação, que é só um ato simbólico, mas a gente gostaria de dizer que tu é mais do que bem-vindo aqui. Pessoal que estiver ainda assistindo, tiver interesse em trocar alguma ideia com o Marcelo, fique super à vontade, o Marcelo é super acessível. Claro, ele não tem tanto tempo disponível, mas ele é super acessível. Mas pode Então, ficar. se alguém quiser, tiver interesse em colaborar, fazer alguma coisa dentro das linhas de pesquisa do Marcelo, ou mesmo se quiser conhecer um pouco mais a pesquisa do Marcelo, pode acessar esses links que ele deixou aqui. Tá, então vocês conseguem encontrar os trabalhos deles, tá? Tem um trabalho bem alguns trabalhos bem interessantes nessa questão do bias de modelos, né, que é um problema sério hoje. E tem trabalhos muito interessantes também na parte de grafos, né, para trabalhar com esses problemas de análise combinatória. E eu acho que vale a pena dar um follow lá no Twitter dele também, tá? Gente, então acho que é isso. Marcelo, mais uma vez, muito obrigado. Aos atendentes aí, como é que a gente fala mesmo em português isso? Aos ouvintes, né? Aos ouvintes, Toda a agradeço audiência. a audiência, agradeço a presença de vocês e fiquem em contato conosco para ficar sabendo das próximas palestras que vão vir por aí, certo?
Marcelo, muito obrigado mais uma vez. Uma boa noite para todo mundo, bom descanso e até a nossa próxima conversa. Muito obrigado, foi uma honra. Boa noite para vocês. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau.